acordo fechado hoje pelo governo vai viabilizar novos contratos do Plano Nacional de Banda Larga para ampliar o acesso à internet de alta velocidade e baixo custo nas regiões Norte e Centro-Oeste. O acordo envolve a estatal Telebrás, a empresa de energia Eletronorte e uma operadora de telefonia celular. A Telebrás assinou nesta quarta-feira um acordo de cooperação técnica com a Eletronorte. Com isso, será agilizado o processo de implantação do Plano Nacional de Banda Larga nas regiões Norte e Centro-Oeste do país. O acordo vai possibilitar que a população dessas regiões tenha acesso à banda larga de alta velocidade por preços populares. Esses termos que nós estamos assinando, particularmente o que nós estamos fazendo com a Eletronorte, vão ter uma grande repercussão na possibilidade de atender com internet a região Norte. Pelo Plano Nacional de Banda Larga, lançado em junho deste ano, 4 operadoras de telefonia assinaram um acordo para oferecer internet de 1 megabyte por segundo por R$ 35. Agora, mais uma operadora, a TIM, assinou o contrato de adesão. A operadora vai oferecer planos de banda larga móvel em computadores portáteis. O acesso vai ser via modem, que será vendido ao preço de R$ 96. O valor poderá ser parcelado em até 12 vezes. A nossa ideia é oferecer em larga escala, nesse próximo período, aí, com o programa estabelecido até junho de 2014, principalmente, internet com preço condizente com as pesquisas que nós fizemos, que razoável que a população tenha condição de pagar, mas mais do que isso, esses investimentos que nós vamos fazer e a parceria com os provedores, com os municípios, tem o objetivo de ter internet com 5 megabits de velocidade largamente oferecido no próximo período até 2014 e também estamos montando todo o nosso trabalho para dar conta de atender as cidades da Copa, que terão necessidade de conexões ultra rápidas.